Chama. A gente vai parar pra mais algum lugar pra nadar? E aí não tem essa gaiola. Olha! Pra tirar 23 lá. A gente pode parar aí. Mentira! Pode. Mais rápido. É não. É viado? Como que é viado? Ele queria levar um garoto. Ele queria levar um garoto. Deixa eu ver a bolinha.